Oi, meus amores, tudo bem? Vamos dar início à nossa linha, vamos rezar nossa oração. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação e livrai-nos de todo o mal. Amém. Então, quem sabe me dizer que dia é hoje? Hoje é quinta-feira, 28 do mês de outubro do ano 2021. Vamos rever, como sempre, o alfabeto e fazer leiturinha. A, A, B, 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 C, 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 D. D, D, E, E, F, G, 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 H, H, I, I, J, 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 K, K, L, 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 M, N, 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 O, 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 P, Q, Q, R, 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 S, T, U, U, V, W, X, Y, I, Z, Vamos lá, meus amores, temos aqui algumas gravuras. Sapo. A palavra sapo inicia com que letra?
Sapo. Qual foi o sonzinho que saiu primeiro? O som do S. Sapo. Aqui temos o dado. Qual foi o sonzinho que saiu primeiro? Dado. O som do D. Dado. Temos aqui o tatu. Qual foi o sonzinho que saiu primeiro? T, t. Tatu. O som do T. T. Tatu. Temos aqui a luva. Ó, quando pronunciamos a palavrinha luva, qual foi o primeiro sonzinho que saiu da nossa boca? Luva, ó, começa com a letra L. O rato, ó, rato, rato. Qual foi o primeiro sonzinho que saiu? Rato. Bala. Quando pronunciamos bala, bala. Qual foi o primeiro sonzinho? Ó, b, b, bala. Então, sapo inicia com S. Dado inicia com D. Tatu inicia com T. Luva inicia com L. Rato inicia com R. Bala inicia com B. Vamos para a nossa aula de matemática? Vamos rever aqui a família do 40. Vamos lá. 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48 e 49. Essa é a nossa atividade de hoje na folha. Observe os números e escreva o que vem antes e depois. Vocês vão escrever o que vem antes e depois. Leia o primeiro número e complete a sequência. Ó, vocês vão completar a sequência com os numerais que estão faltando. Pinte a quantidade de quadrinhos que representa o numeral indicado. Ó, vocês vão pintar a quantidade que tem aqui no quadrinho. Aqui 20 e aqui 30.